Pessoal, tudo bem? Sou Humberto, esse aqui é o canal Literário Primeira Prateleira. E eu vou iniciar um novo quadro aqui no canal, que vai se chamar Pílulas Literárias, onde eu leio pequenos trechos de obras que eu li recentemente ou que eu li no passado. Então são vídeos curtinhos, para ter no máximo aí 1 minuto, só para jogar uma palavra para vocês. Então hoje eu vou ler um trechinho de A Desumanização, do Walter Ugumai, um livro que eu li ainda já agora em 2016. A humanidade começa nos que te rodeiam, e não exatamente em ti. Ser-se pessoa implica a tua mãe, as nossas pessoas, um desconhecido ou a sua expectativa. Sem ninguém no presente nem no futuro, o indivíduo pensa tão sem razão quanto pensam os peixes. Dura pelo engenho que tiver, e perece como um atributo indiferenciado do planeta. Perece como uma coisa qualquer. Então é isso. Essa foi a pílula literária de hoje. Espero que vocês tenham gostado do quadro. Deixe um joinha se quiser que eu faça mais pílulas como essa. E inscreva-se no canal para acompanhar as próximas. Um abraço. Tchau, tchau.